um pouco da eleição de Ribeirão Preto, de Orlândia, de Franca, de São Joaquim da Barra e assim por diante. Estamos tentando conectar com os nossos colegas jornalistas da região para fazermos, então, um programa diferente e darmos um panorama geral de Batatais e da nossa região. E hoje eu estarei contando na bancada, não como entrevistado, mas com uma apresentadora que dividirá as honras do programa comigo, que é a Valéria Barros. Boa tarde, Valéria. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, pessoal de casa que nos acompanha aí pelo canal 45.1. Como o Paulo já disse, hoje nós vamos aí falar com várias pessoas. E nós vamos começar falando com um jornalista e professor, como o Paulo já disse também, foi meu professor na faculdade, Igor Savenhago, que vai falar de um tema que está sendo pauta aí em vários programas, que são as fake news, que vem realmente dominando aí o cenário político. Boa tarde, Igor. Muito boa tarde, sempre um prazer participar aí com vocês. Obrigado mais uma vez aí pelo convite a estar com vocês na TV Educadora. Bom, Igor, esse termo fake news, né, surgiu aí na imprensa internacional, principalmente aí nas eleições de 2016, né, nas eleições do Trump. Daí por diante começou a dominar, né? O que seria? Vamos fazer aí uma explicação para o pessoal que está em casa, o que é exatamente fake news? Como você falou, as fake news começam a ser mais faladas aí no mundo todo a partir das eleições de 2016, que levaram ao poder Donald Trump, porque algumas pessoas perceberam que a informação duvidosa, a informação dita falsa, ela ganhava adesão das pessoas, ela ganhava maior credibilidade quando ela era colocada em formato de notícia. Porque o jornalismo sempre gozou de credibilidade, né? Sempre teve infiltração na população. Então, se percebeu que trazer uma informação com o formato de notícia dava uma maior credibilidade àquela informação, mesmo ela sendo falsa, né? E isso começa a ganhar corpo e grupos políticos percebem que o uso da informação dessa forma, nesse caráter, promove... adesão maior das pessoas, né? Pode servir como uma ferramenta para levar grupos políticos ao poder, pode servir como uma ferramenta eleitoral, né? E aí se começa a usar desse mecanismo, né? Então as fake news, elas vão se caracterizar por serem informações, né, inicialmente escritas sob um formato de notícia, né, produzida deliberadamente falsa, ou seja, as pessoas que produzem sabem que essa informação é falsa e mesmo assim produzem com algum tipo de interesse. Com o tempo, né, se passa a entender fake news não apenas como uma informação com caráter de notícia, mas todo tipo de informação que circula com caráter duvidoso, não checado ou falso. Então, hoje já se considera, por exemplo, fake news, informações que circulam em vídeos, informações que circulam em postagens. Se bem que esse termo é um termo que ainda gera muita discussão, né? Ele não é consenso. Por quê? Quando a gente vai para a tradução literal, a notícia falsa, a notícia pressupõe algo que é checado, pressupõe algo que é verdadeiro. Então, esse termo notícia falsa, ele não se sustenta. Então, ele seria um contrassenso. Tanto que algumas instituições no Brasil, por exemplo, a Agência Lupa, que é a primeira agência de checagem de informações no Brasil, não usa o termo fake news, né? Porque justamente por olhar para vídeos, por olhar para posts, né, para outros tipos de formatos em que a informação circula. Então, a Lupa, no caso, usa desinformação, né, em vez de fake news. Em outros países, esse termo também não é utilizado. Por exemplo, a França, é muito comum o termo infox, que é informação mais intoxicação. Na França não é muito comum também o uso de fake news por conta desse contrassenso que ele carrega. Mas popularmente acabou ficando conhecido dessa forma e eu acredito que por um longo tempo vai perdurar aí como fake news. Pode falar. Professor Igor, em que pese todo o esforço das próprias empresas e redes sociais e até a atuação da justiça eleitoral em fazer algumas regulamentações, o Brasil ainda deixa muito a desejar em relação à disseminação das fake news, né? Inclusive para essa próxima eleição, que pode pesar muito essa disseminação de boatos, mentiras e tudo mais pela internet, não é verdade?
Sim, o Brasil, só para a gente ter uma ideia, é o líder mundial em disseminação de informação considerada falsa, considerada duvidosa, mal intencionada. Em 2019, segundo algumas pesquisas, foram 9 bilhões de cliques, né, em um ano no país, nesse tipo de informação. E isso é um risco grande, né, para diversos campos da nossa vida, principalmente aí na escolha dos nossos representantes, né, e também para a nossa saúde, né? A gente vê aí no cenário de Covid-19 a quantidade de informação duvidosa que é compartilhada e que compromete a saúde das pessoas. A Organização Mundial da Saúde, por exemplo, estima que só agora com a pandemia, em 2020, morreram 800 pessoas no mundo por acreditarem em remédios caseiros ou medicamentos que não têm a sua comprovação pela ciência, né, de que faz efeito. Então, é um cenário que preocupa, mas eu vejo que ele tem mais de uma causa, né? Ele é um cenário que, apesar de todo o esforço de combate, ele é um cenário que depende fundamentalmente de uma sociedade educada, né? Uma sociedade preparada, uma sociedade que detém o conhecimento, né, científico, que detém uma sociedade bem instruída, né, para não acreditar nesse tipo de informação. Mas além da questão educacional, a gente tem também uma questão de adesão a determinados grupos políticos. Então, eu tenho me deparado, por exemplo, com pessoas que sabem que aquela informação é falsa, que em off me dizem, né, reconhecem que não acreditam naquela informação, mas que mesmo assim passam para frente, porque aquela informação ajuda a perpetuar os argumentos de determinados grupos políticos que têm uma certa intencionalidade naquela informação. Então, é um cenário que envolve vários fatores, né, e cujo combate não é fácil, porque tem uma questão de desconhecimento, tem uma questão de interesse político dessa informação, né, além de outros fatores envolvidos. Nas eleições municipais, há uma questão bastante interessante aí, que é o risco de que essas informações provoquem problemas. Ele é um pouco menor, porque nos municípios pequenos é possível checar essa informação mais de perto, inclusive que as pessoas possam ir até os locais e verificar se aquilo acontece mesmo. Ô, professor. Mas com certeza é uma questão que demanda muita atenção nesse processo eleitoral. A preocupação nossa, que eu estava até discutindo com a Valéria aqui no intervalo, é o seguinte: acontece que a Justiça Eleitoral, o Congresso também aumentou o volume dos recursos em mais de 2 bilhões para ser aplicado, porque vai ser ela está sendo uma campanha atípica e bem midiática, realmente. Isso aí não provocaria, pelo volume, o aumento de volume desse dinheiro nas redes sociais, não daria um impacto muito maior nas eleições municipais? Valéria, você consegue me repassar aí a pergunta, porque cortou algumas coisas que o Paulo falou. Tá, ele quis dizer o seguinte, que são os valores destinados, né, às publicações. Pelo Congresso, no volume do fundão aí para os partidos, entendeu? Foram mais de 2 bilhões aos partidos políticos. Mais de 2 bilhões destinados aos partidos políticos. Isso poderia facilitar essa disseminação aí nas redes sociais? Com certeza, até porque nós não temos ainda um mecanismo de combate jurídico às fake news. A gente vai lembrar que está no Congresso ainda a discussão sobre a lei das fake news, né, que ainda não foi aprovada na sua integralidade, porque há argumentos de vários lados aí de que essa lei poderia comprometer, por um lado, a liberdade de expressão, né, poderia dificultar aí as pessoas colocarem as suas opiniões na internet. Então, eu vejo que uma grande soma de dinheiro na mão de partidos políticos, né, pode sim ajudar na disseminação, né, de informação considerada duvidosa, porque essa informação, como eu disse, ela não circula só no formato de notícia. Qualquer pessoa pode produzir uma informação, né, de cunho ideológico,
tentar propagar aquilo como se fosse, entre aspas, verdadeiro, né, e provocar a dificuldade aí de combate, porque a gente vai lembrar que toda a informação ideológica, né, quando eu digo alguma coisa, eu digo a partir de um posicionamento social, eu digo a partir de um conhecimento de mundo, eu digo a partir de uma posição ideológica. Então, quando essa informação que não está muito clara ali, que é uma informação falsa, o combate fica mais difícil. Ou seja, quando alguns dados, algumas estatísticas, algumas imagens, por exemplo, são trazidas, né, dentro desse contexto ideológico e não de uma forma muito exposta, de uma forma com muita clareza ali, isso fica ainda mais difícil de combater. O professor, então, vejo que... desculpa, te interrompi, pode concluir. Pode falar. Não, eu vejo que, então, que os nossos municípios aí estão muito sujeitos, principalmente nos pequenos municípios em que essa disputa é bastante acirrada, né, pelo poder. Esse cenário vai nos levar até a 15 de novembro e até um pouco mais, mesmo quando a gente tem visto aí lá nos Estados Unidos, né, a não aceitação do Trump aí com a possibilidade de derrota nas eleições. Então é possível que esse cenário se estenda aí até o pós-eleições e durante os governos de quem vencer a partir de 2021. Mas tem muito a ver também com o interesse da própria pessoa, porque já existem vários sites, né, de confirmação de notícias, né, onde você pode pegar aquela notícia duvidosa, colocar, investigar no site e você tem a resposta se aquilo é uma fake news ou se aquilo realmente é verídico, né, professor? Então vai do interesse de cada pessoa também. O que acontece é que eu acho que existe um grande desconhecimento ainda das pessoas sobre como se produz a informação, como ela circula, inclusive desses mecanismos de checagem, né? Por exemplo, eu tenho visto pessoas do meu entorno aqui, familiares mesmo, que desconhecem essas ferramentas de checagem porque faltam uma divulgação mais ampla, né? Então, eu vejo que as pessoas ainda estão muito sujeitas ao desconhecimento. É preciso pensar, né, até os próximos prefeitos aí que forem eleitos, pensar em projetos para educar as pessoas, a chamada educação midiática, né? Ou seja, para que elas entendam como que as informações são produzidas, quais são os interesses envolvidos na produção dessa informação, de que forma ela circula, quem é que banca essa distribuição, quem é que financia essa disseminação. E isso é de desconhecimento de muita gente ainda, né? As pessoas vêm conversar comigo e dizem assim: ah, mas a gente não sabe no que acreditar, né? Com a era da internet, né, todo mundo produz informação, a gente tem um emaranhado de informações e realmente não sabe no que acreditar, né? E as pessoas se preocupam com isso, a gente não sabe no que acreditar, recebe uma informação pelo WhatsApp e não sabe o que fazer com ela, se a China realmente criou esse vírus, se isso é fake news, se é interesse dos americanos, como é que tem acontecido isso. Então, eu vejo que existe uma grande massa de pessoas ainda desinstruída, desinformada, que desconhece as maneiras de chegar à informação considerada verdadeira. Entendi. E é verdade, o professor está me ouvindo bem? Está dando para compreender agora, mais ou menos? Estou sim, cortou um pouquinho na outra, mas agora acho que está legal. Está tudo bem. Não, porque é o seguinte, nesse projeto de lei, inclusive que está tramitando no Congresso, né, através das redes sociais, tem dois pontos críticos: a coleta de dados, né, dos usuários nas redes sociais por meio de um cadastro e o armazenamento e rastreamento massivo das mensagens, principalmente do WhatsApp, né? Essa questão de proteção de dados é uma questão, é um calcanhar de Aquiles aí, né? Um ponto nevrálgico aí da lei, porque isso é uma questão bastante delicada, né? Nós sabemos que dificilmente, para quem está na internet, dificilmente tem os seus dados protegidos. A gente tem se deparado aí com notícias recentes de que as grandes empresas, né, que controlam as redes sociais, né, o Facebook, por exemplo, notícias de vendas de dados de usuários para grandes empresas, grandes corporações que têm interesse aí em divulgar seus produtos e serviços, né? Então, a gente de alguma forma já está sujeito, ao estar na internet, a gente já tem a privacidade aí um pouco comprometida, né? Mas com uma das grandes brigas dessa lei das fake news é que
a gente teria que fazer um cadastro e entregar de bandeja aí os nossos dados, e não há uma garantia de que esses dados vão ser preservados, né? A gente estaria aí nas mãos de grandes empresas. A gente não sabe quais são seus interesses, o que elas querem fazer com os nossos dados. Ou seja, a gente entregaria, ou seja, assinaria, né? Daria de bandeja aí, legitimaria o uso dos dados aí por essas grandes empresas de comunicação e informação. Então essa é uma das grandes brigas que promete dar muito pano para a manga ainda. Em contrapartida, abriu-se aí um novo campo de trabalho, né? Valorizou-se o profissional aí que trabalha nessa área, né, professor? O campo aí, esse novo mercado, né, das agências de checagem de informação, elas nada mais fazem do que valorizar o trabalho jornalístico, né? Porque a checagem é uma das ferramentas do nosso trabalho, né? É uma das ferramentas do bom jornalismo. Desde os primeiros semestres na universidade, a gente discute a importância de cruzar a informação, de não acreditar em tudo, de checar essa informação com outras fontes. Então, o que as agências de checagem estão fazendo nada mais é do que pegar essa informação considerada duvidosa, cruzar com outras fontes de informação para dizer, olha, essa informação não se sustenta. Não existe uma fonte que demonstre que essa informação tem procedência, né? Então isso acabou valorizando um pouco mais o trabalho do jornalista, colocou o jornalista na linha de frente, e nesse cenário de Covid ainda mais, porque a quantidade de informações falsas que tem circulado, né, tem feito com que o jornalista esteja mais em evidência e que as pessoas possam perceber o valor da informação adequada, o valor da informação correta, checada, com base na ciência, que chega até elas, né? Quantas vidas a boa informação não ajudou a salvar nessa pandemia? A gente só lamenta que quantas vidas podem ter sido perdidas com a informação desqualificada. Está coberto de razão, viu, professor? Nós vamos a um rápido intervalinho, que eu quero voltar a conversar, que eu tenho uma pergunta muito pertinente e importante para te fazer ainda. Você aguarda um minutinho aí? É rapidinho. Nós vamos e voltamos já com o cenário político.
Retornamos com o cenário político pela TV Educador, hoje num formato bem diferente, como eu avisei desde o início do programa. Nós vamos fazer um apanhado geral da política de Batatais, da nossa região. Vamos conversar com vários colegas jornalistas de Ribeirão Preto, Franca e Orlândia para saber da política lá. Também vamos conversar um pouquinho sobre a política de Batatais, falando sobre o colégio eleitoral da nossa cidade para as próximas eleições agora. E vamos continuar um bate-papo aqui com o professor Igor. Valéria, vamos explorar mais aí a capacidade e a sabedoria do professor aí, por favor. Isso mesmo. Professor, existe um termo aí que está sendo muito usado, que são as bolhas, né? Que são aquelas pessoas que já são, digamos assim, preparadas para criar essas falsas notícias que possam favorecer esse ou aquele. É isso mesmo ou estou enganada? A internet, com as redes sociais, né, quando surgem as redes sociais, um dos intuitos era socializar as pessoas, permitir contatos das pessoas com pessoas diferentes, né? Com gente do mundo inteiro que está fazendo coisas diferentes, que está pensando um mundo diferente, e a intenção era provocar aí uma socialização, uma maior participação social, né? Uma discussão da sociedade em grupos. Em contrapartida, o que tem acontecido é que as redes sociais, elas não formam necessariamente redes, né? Elas favorecem o encontro de pessoas com intencionalidades parecidas. Então não é necessariamente uma rede de diferentes, mas são encontros entre iguais, entre aspas. E esse encontro entre pessoas com os mesmos interesses ajuda a formar essas bolhas, né? Que são grupos que têm visões de mundo parecidas e que usam esses encontros para poder estudar maneiras de se sobressair, né? Quando a gente fala das bolhas políticas, né? Ou dos grupos esses grupos políticos aí que se encontram, né? Com interesses diversos, isso fica um cenário perigoso, porque essas pessoas vão usar, né, vão usar desses grupos para pensar, para planejar deliberadamente informações construídas sob um viés ideológico, né, não checadas, né, informações falsas, no intuito de confundir as pessoas, né, de atrapalhar a compreensão, o entendimento das pessoas em relação àquilo que não interessa a elas. Então, se são grupos, por exemplo, o movimento antivacina aí, que está muito em voga, né? Eles vão querer produzir informações para tentar fazer com que aquelas pessoas que acreditam na vacina, que se vacinam para se manterem seguras, eles vão querer aí levantar informações que comecem a provocar dúvidas na cabeça das pessoas. Então, pessoas que sempre se vacinaram, que nunca tiveram problema, se deparam de repente com uma informação de que uma vacina provoca autismo ou que uma vacina tem um chip embutido que vai roubar as informações do seu organismo e entregar a determinados grupos com interesses sobre o seu corpo, né? Então, as pessoas que anteriormente tinham toda uma segurança, né, nas vacinas ou em alguns outros em remédios, em algumas outras terapias, elas começam a duvidar disso a partir dessas informações que elas recebem, e isso provoca uma grande confusão. E agora, eu continuo tomando vacina ou não? Eu começo a fazer parte desse grupo que questiona, ou eu mantenho a minha verdade, que é continuar tomando vacina? Ô, professor. Então, essas bolhas provocam esse perigo aí de confundir as pessoas e de repente, tirar delas verdades que já estavam bastante cristalizadas. E além da vacina, professor, além do problema crucial aí da pandemia, não é verdade? Essa guerra que está acontecendo de desmoralização entre a classe política, entre os grupos políticos, que virou uma torcida aí, Fla-Flu, Palmeiras e Corinthians, é uma brincadeira de mau gosto, inclusive, que está acontecendo na internet. A gente tem que ter muito cuidado, e não são todas as pessoas que têm a politização e a compreensão dessa guerra que está vendo de desmoralização, e que isso aí, de uma certa forma, descredibiliza totalmente a classe política.
não pode criar um impacto muito grande nessas eleições em relação à abstenção de voto, porque muitas pessoas com as quais a gente encontra, convive, pessoas politizadas, que nos declaram: eu não vou votar esse ano, eu não quero votar em ninguém. Sim, com certeza. Eu acho que as pessoas, o que tem acontecido com a internet é que as pessoas perderam o medo de parecerem ignorantes, né? As pessoas perderam o medo de colocar aí as suas opiniões sem embasamento nenhum. O que a gente tinha antes, quando a gente não tinha essas novas tecnologias, é que as pessoas ficavam, muita gente ficava mais na defensiva aí, né? Porque havia um receio de parecer que a pessoa não estava informada. Hoje as pessoas perderam esse medo. Qualquer pessoa opina qualquer coisa sem embasamento nenhum, e parece que se não tem receio de que aquilo, dos efeitos que aquilo possa provocar para as outras pessoas e para ela mesma, né? Então, o que acontece, que a gente tem visto, é um cenário de polarização, né, extrema. Eu acho que muito baseado no modelo americano, em que lá a gente tem partido republicano e partido democrata. Exato. Ou seja, historicamente você tem nas eleições americanas um cenário de polarização que acaba se refletindo em outros países, e isso já há algum tempo que vem acontecendo no nosso país, né? Eu acho que já antes do efeito Bolsonaro, por exemplo, a gente tinha PSDB ou PT alternando aí no governo nacional. Então já era um cenário polarizado. E quando você tem o efeito Bolsonaro, do atual presidente da República, isso fica ainda mais intenso, porque ele traz para o Brasil uma forma trumpiana, né, do Trump, de ver as coisas, vamos dizer assim. Então isso acaba intensificando essa polarização. Quando, Paulo, a gente deveria, a meu ver, caminhar para um cenário de diálogo, de tentativa de consenso, de tentativa de discutir a sociedade com a participação de grupos que pensam diferente. Porque um cenário polarizado não ajuda ninguém. Um cenário polarizado contribui para uma autodestruição da sociedade, né? Porque você fica brigando eternamente quem é que está certo, quem é que está errado. Você fica brigando eternamente pelo controle da verdade, pelo controle da mentira, né? E há uma tentativa pequena no Brasil de se sentar todo mundo e discutir os caminhos do meio, os caminhos dos consensos, não as extremidades, não os radicalismos, mas como é que a gente pode colocar a direita e a esquerda, ou todos os grupos aí políticos envolvidos, para dialogar, buscando encontrar o melhor para o país. Nas eleições municipais, isso, seguindo a pergunta que o Paulo fez, pode gerar um prejuízo, porque principalmente em municípios pequenos, esses efeitos podem ser ainda mais intensos, né? Ou seja, quando alguém ganha, ao invés de haver um consenso, uma aliança, um diálogo para se discutir os futuros das cidades, o que acontece é que esse cenário de polarização continua, os grupos adversários continuam tentando descredibilizar os atos dos prefeitos. É claro que ter oposição é saudável, mas não uma oposição que destrói a sociedade. Uma oposição que aponta defeitos, falhas, e também se coloca à disposição para dialogar, para que se encontrem os melhores caminhos. Eu vejo que esse cenário polarizado não é benéfico para ninguém. Professor, você, além de professor, é jornalista, né? Com essa situação toda que está se vendo, que a gente está falando aqui da fake news, você sente uma valorização do jornal impresso, do televisivo, do rádio, uma vez que, para a gente passar essa informação, claro que nós vamos confirmar, reconfirmar, para depois passar para o telespectador, para o ouvinte, para o leitor. Você sente uma valorização desses profissionais? Sim, eu sinto uma valorização, principalmente por parte das pessoas. Apesar de todo esse cenário de desinformação, o número de pessoas que compartilha fake news não é tão absurdo se a gente comparar com toda a população, né? Então, por exemplo, no Brasil, segundo algumas pesquisas, nós temos 12 milhões de pessoas que compartilham fake news frequentemente. Isso colocado diante de 200 milhões de pessoas, 210 milhões de habitantes brasileiros, nós temos aí um percentual de 5% de pessoas
que compartilham de forma frequente, né? É claro que isso faz um estrago tremendo, mas não é um percentual de pessoas tão absurdo se a gente comparar com o universo de habitantes. É, isso no mundo todo, nós temos aí 5 a 10% das pessoas no mundo que compartilham esse tipo de informação de forma frequente. Então eu vejo que há uma tendência sim de haver uma valorização do profissional da informação, no caso o jornalista. É, isso já tem acontecido durante a pandemia, ou seja, as pessoas, a busca por informação qualificada sobre os efeitos da doença, sobre medicamentos, sobre possível chegada da vacina, essa busca tem aumentado durante a pandemia, por informação qualificada. Então há uma valorização sim na contrapartida da informação correta. O que eu vejo é que não há uma valorização tão grande ainda por parte do mercado, né? Porque nós temos um grande número de jornalistas, né, no mercado disputando o lugar, e ainda vejo que nós sofremos com baixo salário, condições precárias de atuação, isso não de forma generalizada, estou dizendo em algumas situações. E um dos aspectos que a gente deve valorizar cada vez mais é o jornalismo local, que é o que vocês fazem, né? É o jornalismo de nicho, é o jornalismo que está próximo da população. Porque informações sobre Batatais e sobre a região, a gente vai conseguir pouco na internet, né? A gente vai conseguir mais com os veículos que se ocupam dos pequenos municípios. E é interessante que esses veículos estejam cada vez mais próximos da população e distantes dos interesses de poder, porque esses interesses podem contaminar aí a informação de qualidade. Então vejo que há um campo vasto para a valorização dos profissionais, mas que ainda começa a acontecer, né? Não é uma valorização tão grande como esses profissionais merecem, pelo fato de estarem aí na linha de frente. Ó, professor, com toda certeza, esse projeto que está tramitando no Congresso Nacional a passo de tartaruga, é meia dúzia só que tem interesse lá dentro do Congresso nas eleições municipais, mas a partir do ano que vem eles começam já a adentrar a campanha deles de reeleição. E com certeza ele vai ser mais agilizado e vai andar mais rápido e ser aprovado mais rápido, até mesmo para a gente ter uma regulamentação decente e realmente acabar em definitivo aí com essa proliferação dessas fake news. Olha, eu quero agradecer a tua participação. Você foi muito gentil em nos dedicar um tempo enorme desse aí, nos dando uma aula, como sempre. Muito obrigado mesmo pela sua participação no programa Cenário Político, viu, professor? Oi, Paulo, eu que agradeço. E só uma palavrinha final aí, a lei das fake news é importante, mas eu vejo que não é o único caminho para o combate à desinformação, né? O combate ele tem que ser amplo, ele tem que envolver toda a sociedade, ele tem que ser interdisciplinar e ele tem que envolver também projetos de educação, né, para mostrar às pessoas o cenário das novas tecnologias de informação e comunicação, ou seja, a educação para ciência e tecnologia e educação midiática, né, e também para que as pessoas fiquem atentas aí aos meandros do poder, como é que essa informação é utilizada para confundir a cabeça das pessoas. Então, passa aí por vários, né, mecanismos de combate, não só a lei é importante, ela vai agregar muito, mas a gente precisa estar despertos aí enquanto sociedade para que a gente ajude a se educar, né, a educar as pessoas e também a se educar sobre os estragos que uma informação mal colocada pode provocar. Então, agradeço muito aí a disponibilidade e me coloco à disposição para futuras conversas. Obrigado, professor. Muito obrigada, professor. E com certeza, logo, logo, nós solicitaremos aí a sua inteligência e conhecimento para participar com a gente novamente. Muito obrigada. Ah, imagina, um prazer falar com os espectadores de vocês aí. Um grande abraço. Muito obrigado, Igor. Olha, nós vamos a um rápido intervalo comercial. Quero dizer para vocês que nós vamos falar sobre o Colégio Eleitoral de Batatais, o número de eleitores, tá? E vamos dar o perfil hoje do eleitor de Batatais, mas nós vamos começar a tentar conversar agora com os nossos companheiros jornalistas da região, Ribeirão Preto, Orlândia e Franca. Nós voltamos já já, nós vamos a um rápido intervalo. Te dá parabéns, pois você acertou.
Educadora FM. A festa é sua. Educadora. E o patamar tá batendo, a bobinha descendo. Educadora.
Vamos a prefeito de Batatais. Não perca! TV Educadora, a TV que mostra a nossa gente. Apoio, Santa Casa de Misericórdia de Batatais, Real Supermercados, Postos São Paulo e AC, Associação Comercial e Empresarial de Batatais. Retornamos com o programa Cenário Político aqui pela TV Educadora e, como eu prometi no intervalo anterior, nós vamos começar agora a conversar com os nossos companheiros radialistas e jornalistas da nossa região para saber um pouquinho como é que anda a situação das eleições aqui na região de Batatais. E agora, com um imenso prazer, que eu vou conversar com esse grande apresentador de televisão, jornalista, radialista, o Samuel Sintra. Vocês se lembram dele, durante muito tempo ele apresentou o Balanço Geral pela TV Record. Samuel, a cidade de Franca tem 229 mil eleitores, é o 20º colégio eleitoral do estado de São Paulo. Como é que está a expectativa aí? Parece que tem 8 candidatos a prefeito aí na cidade, Samuel. Olá, Paulo, boa tarde a você, boa tarde a todos que nos assistem. Realmente, né, a cidade de Franca, ela figura, né, entre os principais colégios eleitorais do estado de São Paulo. E a expectativa, ela aumentou, né? Hoje, praticamente, né, Paulo, eu estou nas ruas da cidade, a gente tem acompanhado também, né, uma agressividade um pouco maior. Agressividade, claro, né, no bom sentido, de campanhas, né, sendo colocadas de formas mais intensas nas ruas, com carreatas dos candidatos. Franca tem 8 candidatos a prefeito, né, e isso acabou esquentando em virtude aí de uma pesquisa eleitoral que foi divulgada, né, uma pesquisa eleitoral que foi divulgada pela CIF, que é a Associação do Comércio e Indústria de Franca, já apontando aí, né, dando um primeiro cenário. Essa pesquisa foi divulgada ontem, inclusive, e aponta a candidata Flávia Lancha com 22% das intenções de votos, e o ex-prefeito, né, e hoje candidato também a voltar ao cargo da prefeitura, o Alexandre Ferreira, do MDB, com 15%. E os demais candidatos, né, que tiveram aí percentuais na casa de 9%, 7%, também fazendo com uma forma mais agressiva, agora voltando às suas campanhas, já que praticamente nós estamos na reta final, né, na reta final das eleições. Franca tem 238.124 eleitores que estão aptos para fazer a votação no primeiro turno das eleições. Além de candidato a prefeito, vice-prefeito, Franca também vai eleger no dia 15 agora, né, sem ser amanhã, no domingo da semana que vem, um total de 15 vereadores, viu, Paulo? Ô Samuel, existe assim alguma expectativa de uma abstenção muito grande? Porque a gente conversa com os colegas jornalistas em todas as cidades, eles estão sentindo, parece que os candidatos a prefeito, a vereador esse ano, nessa eleição, que é uma eleição muito mais midiática do que presencial, eles estão tendo dois trabalhos. Primeiro, de convencer o eleitor a votar, para depois convencer o eleitor a votar nele. Aí está na mesma base? Como é que está funcionando aí em Franca? Pois é, então, Paulo, até uma das perguntas, né, dessa pesquisa feita pela CIF foi exatamente essa, né? Se o eleitor, ele pretende comparecer às urnas para fazer a votação, mesmo com todas as restrições da pandemia, né, por essa sensação que você bem retrata, que é a desconfiança, né, e o descrédito da classe política, mas a pesquisa nos surpreende. E se realmente ela se confirmar, 80% dos entrevistados dessa pesquisa garantiram que vão comparecer às urnas para fazer a escolha dos seus candidatos, seja para prefeito, vice-prefeito e também para vereadores. E é uma campanha um pouco diferente, se bem que agora nós já estamos percebendo, né, uma certa mudança, até pela flexibilização que acontece na região. Claro que os cuidados ainda eles devem ser tomados, mas a gente percebe até um corpo a corpo, né, como se fala na campanha mesmo, hoje com carreatas, pessoas nos principais pontos da cidade mais movimentados com bandeiras, carros de som, né? Então a gente percebe que os candidatos deixaram um pouco, né, as mídias digitais e as redes sociais para ir mesmo no corpo a corpo da campanha, já que agora, né, realmente vai se afunilando o tempo para que cada um apresente a sua proposta e faça a conquista do voto de cada eleitor, viu, Paulo?
Ô Samuel, você citou aí dois candidatos, né? O Alexandre e a Flávia, né? Flávia. E o atual prefeito aí, apesar de ter a máquina pública aí do teu lado, então não está influenciando nesse momento, porque você nem citou. Nesse momento não. Pelo contrário, viu, Valéria? Boa tarde para você também. É o seguinte, inclusive a pesquisa mostra, né, aquele outro fator também que é importante de se avaliar, que é a rejeição. Porque a rejeição é uma dificuldade grande, né, para todo e qualquer político. E por incrível que pareça, a rejeição, segundo a pesquisa do atual prefeito, chega a 44,6%. E ele aparece, né, nas intenções, nessa pesquisa de forma estimulada, na quarta colocação. Então, quer dizer, ele tem um desafio grande mesmo, tendo, né, estando na prefeitura, tem aí um desafio grande aí pela frente, o atual prefeito Gilson de Souza, dos Democratas. Ô Samuel, é interessante que pelo levantamento que eu fiz ainda, aí do grande colégio eleitoral, perfil do eleitor de Franca, a grande maioria entre a faixa de 20 e 49 anos, né? Quer dizer, não tem tanto eleitor novo aí na cidade como a gente tinha essa expectativa, né? É, exatamente. E outra curiosidade também do perfil, né, é que mais de 54% dos eleitores é formado por mulheres. Significa que o destino das mãos da cidade branca está nas mãos das mulheres, caso, né, elas cumpram aí o seu dever de cidadania, que é fazer e exercer o seu voto, né, que é o momento que todos nós temos que valorizar. No Brasil, o voto ele é obrigatório, mas mais do que ser obrigatório, né, é um direito que cada um de nós temos. Por isso que é importante sempre a pessoa estar fazendo análise, né, da votação. Isso a gente tem percebido, né, que alguns partidos têm estimulado, né, uma consciência um pouco maior, né, uma politização maior da classe mais jovem, e a gente também percebe esse retrato aqui na cidade de Franca, né? Eu costumo dizer, Paulo e Valéria, que é prefiro a gente votar, né, e errar na escolha, para depois você avaliar e não votar mais naquele candidato que te decepcionou, do que deixar para que outra pessoa escolha por você, né? É verdade. Porque quando você não vota, você abre mão do seu direito. E aí depois não adianta ficar reclamando, né? Ô Samuel, você tem razão. E a mulher, como tá dominando aí, inclusive no voto, e na candidatura, tem muita mulher aí, tem muita candidata vereadora ou não? A prefeita tem a Flávia, né? E vereadora, tem mulher candidata? É, candidatas a prefeito nós temos duas, né? A Flávia Lancha, do PSB, e a Marília, que é do PSOL, né? Ela, Marília Rodrigues, que é do PSOL, são duas candidatas mulheres, e temos aí uma certa representatividade das mulheres. Hoje, Franca tem apenas, dos 15 vereadores, uma vereadora somente. Né? Em outras legislaturas, esse percentual foi ainda maior. Mas a gente, em conversa, né, com os próprios representantes de partidos também, a gente percebeu que realmente há uma certa dificuldade para o preenchimento, né, daquele índice mínimo, né, de mulheres para concorrer à Câmara. Mas a gente tem percebido, sim, um envolvimento um pouco maior das mulheres, né, em vários setores para tentar buscar, né, essa eleição e, por consequência, a representatividade e aplicação de projetos que, no futuro, possam colaborar com as mulheres aqui da cidade de Franca também, viu, Paulo e Valéria? Samuel, beleza. Agora eu quero te fazer uma pergunta muito técnica aqui, objetiva, que a gente está muito preocupado com essas eleições municipais. Como é que está o nível da campanha, por ela ser uma campanha midiática, principalmente com esses problemas de fake news que está em todo mundo, né? Não é problema nosso tão somente. Como é que está em Franca? Baixou o nível? Está num nível mais elevado, mais politizado, o pessoal mais consciente? Como é que está? Pois é, Paulo, então, a campanha começou de uma forma tranquila, né, com cada um apresentando as suas propostas, mas sem dar aquela cutucada, sabe? E agora, nessa reta final, principalmente com o aperto, né, e com a apresentação da pesquisa, aí a coisa agora já começa a ser mais apelativa, né, com troca de acusações, com críticas mais enérgicas, mas assim, nada que fuja daquilo que a gente já está, inclusive, acostumado, né? Claro que a gente não devia nem poderia se acostumar com esse tipo de coisa, né? Que os candidatos deveriam estar mais concentrados em fazer propostas concretas, propostas realmente efetivas, não ideológicas, né? Aquelas propostas mirabolantes que a gente sabe que não vai sair do papel, que são só promessas de campanha, mas a gente, inclusive, percebe que teve um pouco menos essa campanha, pelo menos até agora.
Eu não sei essa semana agora que vai entrar, né? Pode ser que a coisa descambe de vez, viu, Paulo? Perfeito. Você falou, inclusive, da pesquisa em relação à pesquisa que foi realizada pela CIF de Franca, né? Associação Comercial, que é uma entidade de extrema confiança e tudo mais. Mas no teu feeling, como jornalista, que está no meio do povão, que conversa com as pessoas, com os jovens, com os mais adultos, etc. e tal, que você sente? Você acha que vai ter uma abstenção maior do que em relação às eleições, por essa discrepabilidade que está passando a classe política, e pelos escândalos nacionais que surgem todo dia na mídia e que nós temos obrigação de divulgar, né, Samuel, e você também? Que você pensa a respeito disso aí? Paulo, eu vou responder rapidinho aqui, que a bateria do meu telefone está acabando. Tudo bem. Mas é o seguinte, eu acredito que vai ser a eleição... Acabou. Não acabou, Samuel. Estamos te vendo. Estamos te ouvindo, Samuel. Acabou. Acabou. Que pena. Não deu nem tempo de despedir. Eu peguei o Samuel, inclusive no celular, dirigindo. São amigos jornalistas, queridos aí, companheiros que não se furtam a nos fornecer. Mas ele já deu as informações muito mais relevantes da cidade de Franca, dos candidatos, o perfil dos eleitores e tudo mais. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com o Tarcísio Manso em Orlândia e com o Fabiano Ribeiro em Ribeirão Preto. Nós voltamos já já com o cenário político. Daqui a pouco.
do show. Hoje à noite é nossa, cê tá maravilhosa. Educadora FM. Muita música legal. Educadora FM. Participação de vários companheiros do rádio e da televisão da nossa região. E a partir desse instante, nós conseguimos conectar com um grande amigo de longa data, que é o Tarcísio Manso, da cidade de Orlândia, radialista, jornalista, advogado, apresentador de televisão. Ah, dispensa muito comentário. Tarcísio, boa tarde, é um prazer falar contigo. Boa tarde, Paulo. Uma satisfação muito grande de participar ao vivo do nosso cenário político pela conceituada TV Educadora. Aliás, eu sempre uso, né, o perfil que tem a TV Educadora de Batatais como um sucesso, né? A gente vê tantas televisões aí de nível de educativa que não tem essa penetração que tem e a tradição que tem a TV Educadora aí no cenário dentro de Batatais. Uma alegria muito grande estar com você e também com aqueles que estão nos acompanhando. Obrigado, Tarcísio. Estamos com a Valéria aqui, dividindo a bancada hoje com os Valéria. Você quer falar alguma coisa? Boa tarde, Tarcísio. Um prazer receber você aqui, né? Junto com a gente, ajudando a gente a fazer essa programação aqui e a esclarecer aí as dúvidas da população. Tarcísio, muito obrigada. Prazer também em ter você participando desse bate-bola conosco aí, Valéria. Ô, Tarcísio, nas últimas eleições, o perfil da cidade de Orlândia tem mais de 30.871 eleitor na última eleição. Eu devo estar desatualizado, né? E um perfil de eleitorado entre 25 e 54 anos, o maior número de eleitores da cidade de Orlândia. Houve alguma diferença, alguma modificação do voto jovem e assim por diante ou não? Na verdade, como foi realizado aquele processo de biometria, que depois, na última hora, os 47 do segundo tempo, acabou sendo cancelado devido à pandemia da Covid-19, o perfil de Orlândia, nós tivemos uma atualização desse eleitorado. Naturalmente, houve uma mudança. A gente sabe como é tradição em todas as cidades, principalmente estas localizadas no interior do estado, em que nós temos uma tendência natural do eleitorado atingir uma faixa etária mais avançada, até porque o jovem, muitas vezes, na falta de uma opção de emprego, de desenvolver a sua atividade profissional, busca centros maiores. E Orlândia não fugiu à regra. Mas, de uma certa forma, aqui a gente pode considerar que Orlândia, sob o ponto de vista político, é uma cidade conservadora. Isso eu posso lhe assegurar, até porque eu até acredito que tenha um perfil semelhante a Batatais. São cidades que têm uma tradição nesse sentido, né? E Orlândia tem sim esse perfil de um eleitorado mais conservador. Você falou em eleitorado conservador. Como é que está a situação das candidaturas de Orlândia? Ela permanece conservadora ou tem alguma novidade aí que a gente está por fora? Ela continua conservadora. Nós tivemos aqui um acidente de percurso, né? Porque o prefeito Vado, que foi prefeito duas vezes, estava desenvolvendo o seu mandato pela terceira vez, a questão de um mês atrás, como ele tinha uma ação civil que transitou em julgado em última instância, ele acabou sendo afastado do cargo, né? E ele acabou perdendo e ficou impossibilitado, sob o ponto de vista legal, de ser candidato. Ele representa a situação, o governo atual de Orlândia. E acabou tendo sorte, né, o candidato Vado, que o vice-prefeito dele, que é um jovem médico que nunca tinha tido até então uma participação política, trata-se do cardiologista Dr. Sérgio Bordim, ele acabou ocupando a vaga, aceitou ser candidato e acabou o MDB, né, que qual o partido do Vado, acabou trazendo também o ex-prefeito Dr. Orsi. Acho que Batatais deve conhecer, ele foi prefeito de Orlândia 20 anos atrás, é uma pessoa muito experiente, que tem uma boa reputação também na cidade, então o MDB tem esta chapa. Adversário natural, ainda que nós tenhamos quatro candidatos, acaba, na verdade, sendo uma eleição polarizada. Tem, então,
uma candidatura atual, que seria do MDB, e temos uma candidatura da ex-prefeita Flávia, que havia sido derrotada pelo Vado na última eleição. A prefeita Flávia originariamente pertencia ao PSB, o 40, e acabou recebendo um convite e deixou o 40 e foi para o 25, que é o partido do DEM, através de um convite do Rodrigo Garcia, né, que tem alguns projetos para ser governador e procurou fortalecer, convidou a ex-prefeita, ela acabou aceitando. Temos dois outros candidatos, temos um que é do PTB, é o professor Gilson, que está correndo o risco de ter a sua candidatura impugnada, tanto é que a chapa dele de vereador já transitou em julgado e acabou não tendo condição de participar. Como ele apenas recorreu em segunda instância na chapa majoritária de prefeito, ele ainda tem um julgamento que vai acontecer no TRE. Eu particularmente acredito pouco provável que ele tenha condição de manter a candidatura. E temos como novidade do PSL, né, um candidato que é um servidor público aqui, do partido do Bolsonaro, que o Bolsonaro já deixou esse partido, foi eleito por esse partido, e eu acho que é um candidato, os números, né, nós não temos nenhuma pesquisa registrada, mas é um candidato que não deve participar efetivamente do jogo. O jogo realmente é entre o MDB e o DEM aqui na nossa cidade. E aliás, viu, Paulo, uma tradição aqui de Orlândia é não ter muito candidato a prefeito. Orlândia é uma cidade Palmeiras e Corinthians, né? É mais ou menos desse jeito. Até aparece uma Portuguesa de vez em quando, né? Um Botafogo de Ribeirão, mas na hora do jogo só sobram mesmo os grandes, né? Aí esse processo natural é um perfil da cidade. Por isso que eu digo que é um perfil conservador, né? Se você imaginar o eleitorado dos Estados Unidos, lá tem os republicanos e os democratas. Entra algum outro independente que tem a surpreendente marca de 1%. E Orlândia vai ser de novo essa mesma situação. A situação que aconteceu aí do prefeito, do Vado, é mais um motivo para as pessoas prestarem atenção sempre no vice e não só direcionar apenas para o candidato a prefeito. Porque chega um momento, exatamente, que acontece um tipo de coisa desse e o vice tem que assumir. Então é muito importante que se analise, né, o cabeça de chapa e o prefeito, mas muito importante que se analise também o candidato a vice, né? É perfeita a sua observação, Valéria. Afinal de contas, trata-se de uma dobradinha e você tem que ter essa visão. Aliás, as informações que eu tenho é que a direção do MDB, já trabalhando com a hipótese do Vado não poder ser candidato, estrategicamente nos bastidores vinha trabalhando o perfil do Sérgio Bordin. Porque é um candidato que não tem onde atacar, né? Ele foi a primeira eleição, ele é vice-prefeito, tem um perfil muito conciliador. Isso acaba vendo, pelo que eu fui informado, ele tem uma rejeição muito baixa. E o doutor Orsi saiu absolutamente tranquilo, fez um governo há 20 anos atrás, então é uma disputa muito interessante. E não pode se menosprezar também a Flávia, que embora tenha perdido a reeleição, é sempre um nome. Então nós temos em Orlândia um quadro muito definido, situação e oposição. Ô Tarciso, você falou, nós falamos em conservadorismo, o eleitorado mais idoso e tudo mais. O que você está sentindo? Porque todas as cidades, com os colegas que a gente conversa, existe aí uma descredibilidade muito grande, dado esses escândalos nacionais que pipocaram na mídia e tudo mais, em relação à classe política. E muita gente com aquele desalento, principalmente das fake news, eu não sei se está bombando aí também, quero até aproveitar e te perguntar também como é que está o nível da campanha, embora Orlândia é uma cidade bastante politizada. O que você pensa em relação à inadimplência, inclusive, do próprio eleitor, a abstenção do eleitor nessa eleição? O que acontece é o seguinte, a abstenção, muitas vezes, na minha opinião, vai acontecer não por falta de motivação política, não. Ela vai acontecer na faixa do eleitorado de idade mais avançada, que eles são do grupo de risco. Isso é inevitável. O TSE fez uma iniciativa interessante, ampliou, né, o horário de votação das 7 até as 5, colocou preferencialmente, para quem tem mais acima de 60, o horário das 7 às 10, mas mesmo assim, Paulo e Valéria, a gente sente que o pessoal anda receoso, a pessoa de mais idade tem receio de votar. Eu acho que essa ausência vai ser muito disso. E eu sou um cara muito realista. Você sabe que esse fato recente desse duelo do Supremo combatendo fake news já deu um resultado muito interessante. Na última eleição para presidente, se você comparar com essa agora municipal, o volume de fake news diminuiu bastante. E eu tenho acompanhado, os juízes estão com as canetas muito rápidas. Qualquer coisa que transpareça fake news, qualquer atropelamento literal ao bom senso, o juiz tem mandado retirar sim. E o pessoal, como a gente costuma dizer na gíria, está ficando veiato, né? Aqueles que gostam de se esconder no anonimato,
de pagar de moralista sem se identificar, que isso eu acho um absurdo. Liberdade é uma coisa. Agora, desrespeitar, né, o processo democrático é outro. Então, eu acho que nós avançamos, viu, Paulo? Eu acho que a lição positiva que eu tenho disso tudo, que os efeitos causados pela eleição presidencial e todos esses fatos posteriores acabaram fazendo com que a justiça eleitoral esteja muito mais rápida. Porque eu me lembro muito bem, a eleição para presidente, para governador, a última, que são chamadas as eleições gerais, as redes sociais viram uma terra de ninguém. Porque o juiz dizia, não, a liberdade não pode ser limitada. Só que agora eles estão conseguindo diferenciar liberdade com libertinagem. Eu acho que isso é algo muito positivo na minha análise, que ocorreu nessa eleição municipal. Não sei se sou só eu que estou vendo isso, mas eu pude notar que já houve sim uma melhora, viu, Paulo? Ô Tarciso, você disse aí que tem uma candidata, né, mulher, a prefeita. Como está a representatividade feminina na Câmara Municipal? Os candidatos a vereadores, por exemplo, muitas mulheres, como que está? Em Orlândia, hoje nós temos 9 vereadores. Aliás, Orlândia poderia ter 13, mas aqui insiste em manter 9. Ou seja, na verdade, uma subrepresentatividade. Talvez por força das redes sociais, que não admitem, né, esse tipo de aumento, ainda que a Constituição permita ou permitisse que nós, aqui em Orlândia, tivéssemos 13. Dos 9, nós temos 2 mulheres. Não é, talvez, né, o percentual dos sonhos, mas chega bem perto dos 30%. E os candidatos, naturalmente, têm respeitado. E o fato também que aconteceu, outro fato positivo, Valéria, da última eleição, foi a história de mulher, que é candidata laranja. Você lembra que isso deu uma dor de cabeça para partido? Porque o problema é o seguinte, se você não preencher o número de mulheres, você tem que tirar o homem. Né? Uhum. A conta é muito objetiva. Sim. Então, por exemplo, aqui em Orlândia, nós temos 9 cadeiras. Os partidos precisam ter 9 candidatos homens e 5 mulheres. Se você não lançar 5 mulheres, muitas vezes, por exemplo, se você lançar 3 mulheres, você tem que reduzir um homem, pelo menos. Então, os partidos buscaram trazer. Só que agora também tem que ter cuidado, né? Você não pode lançar uma candidata que ela simplesmente, a hora que abre a urna, tenha um voto. Talvez nem o da própria candidata. Sim. Então, isso fica muito claro que houve a utilização de candidata laranja. Mas, em Orlândia, se não é a representatividade dos sonhos, pelo menos tem um número percentual que se aproxima desses 30%. Valéria. Certo. Ô Tarcísio, foi um prazer revê-lo, mesmo pelo vídeo, saber que você está bem, está com todo o gás ainda, nativo aí. Muito obrigado pela sua participação. Você sempre foi uma pessoa muito legal em atender prontamente o nosso convite de participar aqui nessa live conosco. Eu agradeço de coração a sua participação. Sucesso aí. Espero que em breve a gente possa se rever pessoalmente. Muito bem, Paulo. Prazer muito grande saber que você está em plena forma. Grande Paulo Covas, amigo de longa data, continua muito ativo, isso me deixa muito feliz. É um prazer também trabalhar e participar dessa entrevista com você, Valéria. Uma alegria muito grande. E também quero deixar uma mensagem muito grande a Batatais. Batatais é uma cidade que nós temos um relacionamento muito bom. Porque, se você não sabe, só para estender um pouquinho, Batatais para nós é a avó de Orlândia. Você sabia, Paulo? Por quê? Por quê? Batatais é mãe de Nuporanga. Nuporanga é a mãe de Orlândia. Então nós somos netos de Batatais. Muito obrigada, isso, viu, Tarcísio? Isso é uma coisa, eu acho muito chique, muito legal, tudo de bom. Essa parte cultural de Batatais, aquela praça fantástica, catedral, acervo de Portinari. Batatais é uma belíssima cidade. Eu quero mandar um abraço especial para todos os amigos que tenho nessa bonita cidade. Um abraço, Tarcísio. Muito obrigado pela sua participação. Tchau, tchau. Se quiser de mim, me chama que eu estou na área, Paulinho. Obrigado, um abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Nós vamos a um rápido intervalo, né, Valéria? E voltamos já já com o programa Cenário Político. Agora vamos tentar falar com o Ribeirão Preto, né? Já falamos com Orlândia, falamos com Franca e vamos falar com o Ribeirão. Falamos com outras cidades, vamos falar com o Ribeirão Preto também. Até mais. Educadora nas eleições 2020. Debate com os candidatos a prefeito de Batatais. Você ficará por dentro das propostas de cada candidato. Nesta terça, a partir das 20h45, debate com os candidatos a prefeito de Batatais. Não perca! TV Educadora, a TV que mostra a nossa gente.
Estamos no ar, Paulo. Estamos retornando com o cenário político pela TV Educadora, hoje num formato totalmente diferente, dividindo a bancada com a companheira Valéria e tentando conversar com os companheiros jornalistas do rádio e da televisão da nossa região para mostrar um perfil das cidades, né, que fazem parte da nossa micro-região aqui de Batatais. Já falamos com os companheiros de Franca, falamos com o Tarcísio Manso da cidade de Orlândia, daqui a pouco nós vamos falar com o Fabiano Ribeiro em Ribeirão Preto, mas nesse momento nós vamos bater um papo com o nosso amigo Hamilton Giosi. Ele que é jornalista, radialista, tem proprietário de um jornal, quinzenal, inclusive, na cidade de São Joaquim da Barra. Hamilton, boa tarde, é um prazer falar contigo, hein? Boa tarde, Paulo, boa tarde, ouvintes, né, telespectadores aí da cidade de Batatais, de toda a região. Nós estamos junto aqui com a companheira Valéria também, que vai te cumprimentar. Boa tarde, Hamilton. Tudo bem por aí? Na nossa São Joaquim da Barra, sabe que eu sou daí da cidade, de São Joaquim da Barra, né? Ah, que bacana. Boa tarde, Valéria. É um prazer conversar com vocês, né? E todo o pessoal dessa vasta região. As eleições... Pois não, Paulo? Não, eu queria te perguntar exatamente como é que está aí o ambiente aí da tua cidade, quantos candidatos, como é que está a situação aí do pré-eleitoral? Uma expectativa muito grande, né? Uma eleição totalmente atípica, diferente das outras anteriores, né? Exatamente, Paulo. Ó, imagina você, uma cidade como São Joaquim da Barra, de 52 mil habitantes, e ter 7 candidatos à prefeitura da cidade. Então, primeira vez, nós temos aí 7 candidatos, né? Até então, pelo que eu me recordo, desde os anos 80, a gente tinha no máximo até uns 4 candidatos. E esse ano 2020, né, esse fato novo, 7 candidatos disputam o cargo de prefeito de São Joaquim da Barra. E na Câmara de Vereadores nós temos 11 cadeiras, 11 vagas. Nós temos 144 nomes também que disputam essas 11 vagas na Câmara Municipal de São Joaquim da Barra. Nós temos aí 2 ex-prefeitos, né, o ex-prefeito que governou São Joaquim de 83 a 88. Cortou o áudio. Hamilton, você está me ouvindo? Cortou teu áudio. Cortou aí, teu áudio, não estou te ouvindo. Só um minutinho que a gente vai ver o que está acontecendo aqui, Hamilton. Só um minuto. É lá? Eu acho que é algum probleminha. Tem como você verificar aí? Nós ficamos sem o seu áudio, Hamilton. Vamos para um pequeno intervalo e já voltamos com vocês. Nós vamos resolver esse probleminha aqui. Já estamos voltando. É um minutinho. O que é completo para você hoje? Quando começamos há 35 anos, tentamos fazer um supermercado completo para você. O tempo foi passando e percebemos que para continuarmos completos, precisávamos de mais. Mais comodidade para você pagar suas contas e sonhar com o seu futuro. Mais agilidade para você cuidar de quem ama. Mais estrutura para celebrar os momentos felizes. Mais qualidade e sabor para reunir a família. E o que é completo para você?
prefeito de Batatais. Você ficará por dentro das propostas de cada candidato. Nesta terça, a partir das 20h45, debate com os candidatos a prefeito de Batatais. Não perca! TV Educadora, a TV que mostra a nossa gente. Apoio, Santa Casa de Misericórdia de Batatais, Real Supermercados, Postos São Paulo e AC, Associação Comercial e Empresarial de Batatais. Retornamos com o cenário político pela TV Educadora e nós estávamos batendo papo, o problema de internet é assim mesmo, da interferência, com o Hamilton Giossi, da cidade de São Joaquim da Barra. Está me ouvindo aí perfeitamente, Hamilton? Está com dificuldade aí? Tudo bem? Então tá. Você estava falando que tem 7 candidatos aí na tua cidade, quer dizer, o voto está sendo buscado a laço dessa vez aí em São Joaquim da Barra, é? Então, uma coisa inédita aqui na cidade, né? Ninguém vai poder dizer que não vai ter falta de opção, né? Nós temos aí 7 pessoas, né? Inclusive o Paulo, que chama atenção, Valéria também, ouvintes aí da Educadora, é que nós temos na disputa a Prefeitura de São Joaquim da Barra 2 mulheres, né? Então, de 7 candidatos, nós temos aí as representantes também, né, das mulheres, né? Acho que é importante isso, a gente vive uma democracia e é importante nós termos também a participação feminina, né? É tão elogiada em vários segmentos da nossa economia, né? E por que na política não, na política municipal também. Então nós temos 7 candidatos, como eu estava falando, eu não sei se deu para completar o que eu estava explicando aqui em São Joaquim. Nós temos uma ex-prefeita, um ex-prefeito, nós temos um vereador, né? Nós temos aí também uma ex-vereadora, né? Então um empresário também, que nunca participou do processo político aqui em São Joaquim da Barra. E a gente sabe aí que são várias opções, né? Nós temos, para você ter uma ideia, representantes do MDB, do PT, do Cidadania, tem do PTB também, do DEM, PSD, né? E também dos Republicanos, né? Então a gente sabe aí que é importante isso, né? A pluralidade de opções, de candidatos também, eu acho que acabam sendo importantes nesse processo democrático. Agora, do ponto de vista do eleitor, acho que no primeiro momento ele fica um tanto, de repente, perturbado, né? Porque, como eu disse no início da nossa conversa, do bate-papo, São Joaquim teve no máximo 4 candidatos, né? E agora nós temos aí esses 7 candidatos, Paulo. E candidatas vereadoras, mulheres, tem um número relevante ou não? Nós temos 144 candidatos, né, para 11 cadeiras aqui na Câmara Municipal também. É um número expressivo, né? Eu acredito que na história recente de São Joaquim da Barra, nós nunca tivemos um número tão alto de candidatos. E a gente, na rádio, né, eu tenho um programa na rádio aqui em São Joaquim, nós temos um jornal impresso também, a gente bate sempre naquela tecla, né, que, na minha opinião pessoal, é uma pessoa que se candidata a vereadora, pelo menos deveria saber, né, o que que um vereador faz, o que não faz, o que pode fazer, o que não deve fazer, o que não pode fazer. E a gente, pelo contato, né, uma cidade que a gente conhece quase todo mundo, existem, eu diria para você, que mais da metade desse 144 aí simplesmente desconhece qual a função, qual o papel do vereador, Paulo. O Hamilton, e nessa situação que a gente pensa que serão os próximos governos, aí pós-pandemia, eu não sei se de repente durante pandemia ainda, né? Os candidatos não estão com medo de enfrentar aí, né, o que vem pela frente. Acredito que, se já é difícil governar nessa situação, pior ainda, né, Hamilton? E eles estão com coragem. Exatamente, viu? Esse é um problema, né, que aflige aí o governo do mundo inteiro. Não é diferente também aqui nos municípios da nossa região. Eu acredito que esse período aí pós-pandemia, né, que a gente pode considerar aí os novos prefeitos, vereadores que assumirão a partir de janeiro do ano que vem, vão ter pela frente, né, além dos desafios do cotidiano, essa questão econômica, né, que deve ser imposta aí, principalmente ao chefe do executivo, né? Na minha opinião, eu acredito que
Nós teremos aí os prefeitos da nossa região, de todo o Brasil também, tendo sérios problemas orçamentários com recuo de receita. Imagina você, Valéria, Paulo, né? Se hoje já é complicado governar uma cidade, um município, imagina com restrição ainda maior de recuo. Eu acredito que tem que ser um bom administrador para poder passar, principalmente esse ano que nós estamos vendo aí, o primeiro ano das novas administrações, 2021. Olha, Alberto, muito obrigado pela sua participação, pela disponibilidade aí, atenção que você deu em participar do nosso programa Cenário Político. Muito obrigado pela sua atenção e foi um prazer conversar com você. E sucesso aí para São Joaquim da Barra aí nesse novo pleito aí. Obrigado, viu, Paulo? Desculpa aí, né? Mas pegou de surpresa aí, né? Pelos contratempos, mas eu acho que deu para dar um recado. Obrigado, sucesso para vocês, da educadora Valéria, Paulo, um abraço, bom final de semana. O bom jornalista e radialista faz ao vivo a cores e de surpresa. Parabéns, viu? Foi muito bom. Muito obrigada, Hamilton. Tchau, tchau. Obrigado. Um grande abraço. Nós vamos a um rápido intervalo e voltamos já já com o Cenário Político.
Retornamos com o programa Cenário Político aqui pela TV Educadora de Batatais, hoje num formato bem diferente, estamos fazendo um apanhado da política de Batatais e de toda a nossa região. Já conversamos com colegas jornalistas de Franca, de Orlândia, de São Joaquim da Barra, e agora nós vamos conversar com um batataense que há muito tempo faz sucesso na imprensa regional. Apresentador de televisão, de rádio, editor do jornal A Tribuna hoje aos domingos, que é o Fabiano Ribeiro, um batataense. Fabiano, é um prazer falar contigo, viu, meu amigo? Que saudades. Grande abraço, Paulo Covas, companheiro de trabalho de longas jornadas, muitas histórias tivemos juntos. É um prazer imenso falar com o pessoal, com você, com o pessoal de Batatais, meus amigos de Batatais, pessoal da Rádio TV Educadora. Fico à disposição, Paulo, como sempre, para a gente bater um papo sobre a política de Ribeirão Preto, porque, de uma maneira ou outra, hoje nós fazemos parte, mesmo que no papel, de uma região metropolitana, né? Então, cada cidade tem seu papel fundamental. E Ribeirão Preto, por ser a maior cidade, desempenha também um papel de protagonismo nesse cenário político. As coisas interferem uma cidade e outra, né? Parece que não, mas tem muita influência entre o que acontece em Batatais, Altinópolis, São Joaquim, Ribeirão Preto, e as coisas têm que andar em conjunto para que a região possa se fortalecer, não, Paulo? Ok, a nossa companheira Valéria Barra também está dividindo a bancada comigo hoje no programa Cenário Político e vai interagir com você também, Valéria. Boa tarde, Fabiana. É um prazer receber você aqui com a gente. Como eu disse com os outros participantes, né, ajudando a gente a realizar esse evento de hoje para que as pessoas em casa fiquem mais antenadas, mais informadas com o que acontece não só na nossa cidade, mas também na região, principalmente Ribeirão Preto, como você disse, né, que é aí, vamos dizer assim, a mãezona aqui da região, né, a cidade que puxa todas as cidadezinhas em torno dela, né, Fabiano? É isso. Um abraço, Valéria. Obrigado pela oportunidade. E realmente, vamos bater um papo sobre um pouco dessa política regional. O que vocês quiserem de informação, o que eu puder agregar de informação, vocês são sempre bem informados, Paulo, né? Tem muita informação em nível estadual, mas o que eu puder ajudar vocês aí com notícias, com dados interessantes aqui da disputa. É uma eleição até então muito diferente. Cada eleição está sendo diferente nos últimos anos, e essa não poderia ser, né? Então, bem atípica. Tá bem, parece que nem estamos tendo eleições, nem existe campanha eleitoral quando você anda pelas ruas, um pouco por conta da pandemia e um pouco também por conta da questão financeira dos partidos e dos candidatos. É um novo modo de conquistar o voto do eleitor. Se transformou numa eleição midiática totalmente atípica, né, Fabiano? O presencial caiu bastante em função da pandemia, mas Ribeirão Preto, nas últimas eleições, registrou 441.845 eleitores, né? Quer dizer, não condiz com a atual população, até porque muita gente não para pensar que a Ribeirão Preto tem uma população flutuante muito grande de estudantes, de pessoas, e até mesmo de pessoas que moram em Ribeirão Preto, mas que votam ainda nas suas cidades de origem, como eu tenho familiares que residem em Ribeirão Preto e votam até hoje em Batatais, há muitos anos, não é verdade? Então existe uma população flutuante dentro de Ribeirão Preto que não vota dentro de Ribeirão Preto, né? Vou exemplificar isso no cenário aqui de Ribeirão Preto. O candidato Gerson Batista, do PMN, ele teve a candidatura indeferida, candidato a prefeito, Gerson Batista, porque o vice dele, Paulo, apesar de ter relações com Ribeirão Preto, tem o domicílio eleitoral em Jardinópolis. Pois é. E aí, olha só, eu entendo até, nós não podemos, em 2020, né, com toda a sistematização de informações, um partido cometer um erro, na minha opinião, um erro infantil, e deixar de disputar uma eleição por conta de um erro desse. O vice do Gerson, até pegando o nome dele aqui, eu peguei o nome de todos os vices, candidatos e tal, o vice do Gerson tem domicílio eleitoral em Jardinópolis, né? Que é o senhor Marco Antônio da Silveira, do partido PMN. Apesar do partido ser pequeno e tudo mais,
não pode cometer um desses. Então você vê, né, exemplificando isso, muitas pessoas trabalham, residem, moram em Ribeirão Preto, até moram, eu até pouco tempo atrás eu votava em Batatais, né? Mas que na hora dos votos isso influencia muito. A pessoa vive e mora em Ribeirão Preto, mas como eu votava em Batatais, então no candidato a vice-prefeito votava em Jardinópolis. É uma... Como é que ele ia votar nele se ele vota em Jardinópolis? Pois é, nem o voto dele ele teria. E aí, por conta de calendário eleitoral, eles não conseguiram modificar, colocar um outro vice, não havia mais tempo para alterar essa e outras questões. E o senhor Gércio não vai concorrer ao pleito, né? Por conta desse erro, até infantil. Essa é boa. Como é que ele ia votar nele, pô? Pois é. Ô, Fabiano. A mesma coisa eu querer ser candidato a vereador em Batatais. Exatamente. Eu, hoje, o meu domicílio eleitoral, apesar de toda a minha ligação com Batatais, afetiva, amorosa, eu sempre carrego Batatais por onde eu vou. Eu não posso, porque a minha história hoje, recente, é com Ribeirão Preto, né? Apesar de ter nascido. Eu voto em Ribeirão. É um absurdo isso. Fabiano, tanto é que aconteceu. Na próxima terça-feira, né, cumprindo a tradição de emissora totalmente comprometida com a sociedade da cidade, nós vamos ter o nosso debate aqui entre os candidatos também, aqui na TV Educadora, né? E parece que aí andou esquentando o termômetro aí, andou subindo a temperatura nos debates que ocorreu aí entre os candidatos. Como é que está a temperatura atual aí na política de Ribeirão Preto? Primeiro, só para registrar que eu participei de um debate na TV Educadora, lá atrás, foi muito... É mesmo? Saudoso, comandado pelo saudoso Valdir Mazarão. Um abraço aí a toda a família do Mazarão. Foi muito bacana ter participado de um debate com candidatos a prefeito aí na cidade, aí em Batatais. A esposa dele está aqui presente no estúdio com a gente, viu, Fabiano? Seria. Mas aqui, o Paulo, eu vou te falar que eu já esperava. Partindo de quem partiu a parte quente do debate, eu já esperava. Às vezes, né, o nível não chega a um nível de debates de política pública, né, de políticas públicas, de propostas para a cidade, para os ribeirão-pretanos, no caso, aqui no debate em Ribeirão Preto. Foi muito para ataque pessoal, mas eu já esperava porque partiu de quem partiu. Tenho, né, um histórico. Alguns anos acompanhando a política local e não esperava algo diferente. Então, assim, não me surpreende e acredito também que os candidatos já foram preparados para enfrentar esse tipo de eu não vou nem dizer crítica, porque nem a crítica são acusações chulas, né? Na minha opinião, como jornalista. É agressão mesmo, né? Não, é para tumultuar, para ganhar o voto. E hoje, infelizmente, muitas pessoas vão no oba-oba. É um termo que eu não admito. Eu converso com os amigos. Político é tudo igual. Não, político não é tudo igual. Há bons candidatos, há bons políticos. Você tem que saber escolher. O problema é que os eleitores estão sendo todos iguais. O problema são nós, somos nós, eleitores. E às vezes você consegue voto atacando, provocando, xingando, que é um erro, né? Isso também não é só exclusividade nossa, não. A gente percebe isso na campanha. Não é bem o caso, na campanha norte-americana, no país mais desenvolvido, ou era um dos mais desenvolvidos, numa campanha em que ataques pessoais. Chegamos ao cúmulo de um presidente norte-americano ser cortado de uma entrevista, de um pronunciamento oficial, um pronunciamento na rede, porque ele estava mentindo. Eles usam fake news, o termo. A verdade é mentira. Ele estava fazendo acusações sem provas, levianas. E os jornalistas, né, todos os canais, todos os emissores, nós não vamos permitir que essas palavras. E foram cortando o presidente norte-americano. Enfim, acontece aqui, acontece lá, acontece acolá, acontece em outro lugar. Espero, para o bem da minha Batatais, os candidatos do prefeito de Batatais mantenham postura e apresentem propostas. Porque, a exemplo de outras cidades, Batatais tem precisa de políticas públicas em vários setores. Eu gosto, acho muito boa a cidade, mas precisa melhorar em vários aspectos. E quem pode melhorar isso
com esses personagens, os atores que se apresentam como candidatos. Não tem dúvida. Cidadão nesse ponto, viu, Paulo? É isso aí. Inclusive, durante as nossas entrevistas, nós conseguimos manter um nível extraordinário, inclusive de respeitabilidade entre os candidatos postulantes à eleição de prefeito e vice-prefeito aqui da nossa cidade. Tomara que ocorra o mesmo na próxima terça-feira durante o debate. Fabiano, nós estamos tendo que encerrar por questão de tempo, mas foi preciosíssima a sua participação e eu gostaria de deixar esses minutos finais do programa, inclusive, para você acrescentar alguma coisa que você queira, que você não tenha dito. Se você quiser arriscar algum prognóstico da campanha, fique à vontade, tá ok? Não, só para dizer o seguinte, nós temos 9 candidatos a prefeito em Ribeirão Preto, nós tínhamos 11, né, 2 foram impugnados, um por conta de legenda e outro por conta desse problema que eu te falei do âmbito eleitoral, e existe um candidato que pode, ele tá concorrendo aí por conta de liminares na justiça, mas pode ser indefinido em qualquer momento, que é o Fernando Chiarelli, que hoje está em segundo lugar ao lado da Sueli Vieira, nas pesquisas de intenção de voto, uma pesquisa Ibope divulgada pela IPTV Ribeirão, agora recentemente. O candidato que lidera a pesquisa é o Duarte Nogueira, atual prefeito, com 31%. Chiarelli e Sueli Vieira tem 14%. Caramba. A Cris Medeiros, do MDB, tem 7%. Esses, por enquanto, são os protagonistas na disputa. Lembrando que o Chiarelli, Fernando Chiarelli, está com esse trâmite na justiça e pode ter a candidatura impugnada. E só outro detalhe também, Paulo, nós temos aqui em Ribeirão Preto 574 aproximadamente, eu falo aproximadamente porque algumas candidaturas foram impugnadas e outras colocadas, para 22 cadeiras da Câmara. Quer dizer o seguinte, a cada são 26 candidatos para uma cadeira. A disputa aqui para vereador também é muito grande e muitos não retornam, porque a Câmara, que tinha 27 cadeiras, baixou para 22. Então, já aí, 5 não retornam com certeza, viu, Paulo Cobra? Ok, Fabiano. Olha, te agradeço imensamente a tua participação, mas nós vamos te acionar várias vezes aí. Você é um companheiro querido aí e muito competente no seu trabalho. Nós vamos te buscar aí várias vezes aí para a gente bater papo ainda, tá ok? Fico à disposição na cobertura que vocês estiverem fazendo sobre as eleições em Batatais. Se precisar de alguma coisa de Ribeirão Preto, podem me acionar, você tem meu contato. Fico à disposição, Paulo. Valéria, muito obrigado pela atenção. Muito obrigada, Fabiana, e nós teremos outros programas, como o Paulo disse, provavelmente nós vamos entrar em contato para entrar em detalhes com você, mais detalhes da cidade. Só rapidinho. Beijo, dona Lola, beijo, Pátia, e beijo, Fabrício, Vita, meus familiares aí, minha mãe e meus irmãos. Beijão para todos. Grande abraço, obrigada. Grande Fabiano. É isso aí, companheiro Fabiano Ribeiro, está muito bem lá em Ribeirão Preto, grande profissional da imprensa, companheiro de longa data. Nós vamos rapidamente em intervalo e voltamos para o último bloco do programa.
propostas de cada candidato. Nesta terça, a partir das 20h45, debate com os candidatos a prefeito de Batatais. Não perca! TV Educadora, a TV que mostra a nossa gente. Apoio, Santa Casa de Misericórdia de Batatais, Real Supermercados, Postos São Paulo e AC, Associação Comercial e Empresarial de Batatais. Retornamos com o programa Cenário Político pela TV Educadora de Batatais e já adentrando no último bloco, nós vamos bater um papinho agora, Valéria, em relação à nossa política. Nós já falamos com Franca, com São Joaquim da Barra, com Orlândia, com Ribeirão Preto. Queremos agradecer aqui de público aos companheiros radialistas e jornalistas, pedir desculpa ao público, que às vezes houve algum problema de interferência na ligação da internet. Mas nós pegamos todos eles, inclusive, em trânsito. Estavam todos trabalhando em trânsito e tiveram a gentileza de nos atender e participar e falar um pouco das suas respectivas cidades. Mas vamos falar um pouquinho de Batatais. Valéria, nas últimas eleições, nós tivemos 43.555 eleitores em Batatais, Colégio Eleitoral de Batatais. Certo. E vocês, mulheres, lideraram o ranking mais uma vez, com 22.748 mulheres. E pelos comentários que a gente viu, mesmo dos jornalistas amigos que participaram, na região não é diferente, né, Paulo? Exato. As mulheres realmente estão, não vou dizer dominando, mas estão presentes, né? Não só como eleitoras, mas participando dos pleitos. É, porque fala-se muito, a Geralda lembrou bem ainda há pouco, de público conservador, que igual o Tarcísio falou, que Orlândia, Batatais tem essa mania de dizer, não, Batatais é uma cidade conservadora em termos eleitorais, e não tem nada a ver, sabe por quê? Sabe qual é o maior colégio eleitoral de Batatais em termos de idade, faixa etária? Qual é? Dos 25 aos 44 anos. São os maiores números de eleitores, porque são 22.758 mulheres, 20.775 homens, eleitorado, né? Menor de 15 anos irrisório, não tem, 16 anos 45, 17 anos 148, eleitorado com 18 anos 499 e com 19 anos 584, sendo que com 20 anos tinha 734. Quer dizer, o maior número de eleitores está na faixa etária de 25 a 44 anos de idade. Então, o fato que chama atenção aí realmente é o maior número de mulheres, né? Não tem, então, vocês continuam predominando ainda nas então eleições. Então, é o nosso momento agora, né? Se as mulheres forem conscientes, analisarem bem todas as propostas, é o momento que nós temos o poder de decidir. Está nas nossas mãos. O maior número aqui são das mulheres. Então, todo mundo pensar muito, né, Paulo? Analisar as propostas, né? Seriamente, porque é o nosso momento. Interessante que você fez uma colocação que nas minhas conversas pessoais, até mesmo jornalísticas, profissionais, eu não vi ainda nenhuma mulher falar, eu não vou votar dessa vez. Eu vi muitos homens dizerem a respeito disso. Qual é a tua expectativa? Você acha que vai ter realmente uma abstenção muito grande aqui na nossa cidade, em Batatais? Porque nunca houve assim um número tão significativo e expressivo de abstenções. Batatais sempre foi uma cidade bem politizada, né? Olha, Paulo, eu acredito que a gente corra o risco de ter um número de abstenção um tanto significativa, não tanto pela política em si, mas por conta do momento que nós estamos vivendo, né? O momento da pandemia, que a pandemia ainda existe, né? As pessoas, por mais que já estão se sentindo um pouco mais confortável, tem consciência que a pandemia está aí. Então, pode haver aí um certo número aí de resistência, vamos dizer assim, resistência a ir até o local. Por mais que a justiça esteja facilitando, né, para que as pessoas mais idosas tenham um horário diferenciado para votar, né, todos os cuidados que estão sendo prometidos, né, ao longo aí da campanha, eu acredito que vai acontecer por conta disso. Mas os cuidados estão sendo oferecidos, então é importante que as pessoas confiem
confiem, acreditem, né? Tomem os seus cuidados próprios, né? E não perca a chance aí de votar, conforme o nosso amigo Samuel Sintra citou, né? Melhor que não tenha sido um voto correto, para que você tenha condições de prestar atenção e mudar depois, do que deixar que outras pessoas decidam o seu voto. E é verdade, até porque não dá para arriscar nenhum prognóstico aqui para Batatais. Afinal de contas, todos os partidos fazem pesquisa, cada partido coloca sempre no público, né, e na mídia, que está na frente ou está atrás, assim por diante. Então, exatamente, não dá para fazer nenhum. Essa eleição é uma eleição atípica, totalmente diferente, que realmente é um tremendo ponto de interrogação, não em Batatais, em todo o nosso país. Essa que é a grande realidade. Mas aqui na nossa cidade de Batatais, na terça-feira, logo após o horário político, a rádio, a TV Educadora, a equipe está preparando para vocês, como todos os anos, né, todas as eleições, né, o nosso debate. A população solicitou, a população pediu, e a direção não poupou esforços para estar realizando esse debate na terça-feira agora, na próxima terça-feira, logo após o horário político, justamente para isso, né, Paulo? Para que as pessoas tirem todas as dúvidas com relação aos nossos candidatos, né, Paulo? É o momento das pessoas verem não só as propostas políticas, mas também como cada candidato se porta, porque isso também é importante numa eleição. Né? Para uma pessoa que vai governar a nossa cidade, né? Não são só as propostas, mas também as atitudes, as maneiras de se portar, como ela se dirige ao outro, né? A questão da, comportamental, isso é muito importante. As pessoas vão poder analisar isso na próxima terça-feira, né, Paulo? Eu, particularmente, para mim vai ser uma experiência única, porque eu fiz 55 anos de rádio e televisão em julho passado, e eu nunca fiz um debate político, nunca apresentei, nunca mediei um debate político, nunca tive oportunidade. Vai ser uma experiência rara e nova, ainda bem que aconteceu antes de eu ir embora, né? E na realidade é o seguinte, nós temos que parabenizar, eu quero particularmente, Paulo Covas, radialista, jornalista de tantos anos de carreira, cumprimentar a alta direção da Rádio e TV Educadora pelo empenho na pessoa da Geraldo para a realização desse debate. Agradecer aos nossos patrocinadores, aos nossos amigos, todos eles, sem exceção, candidatos a prefeito, a vice-prefeito, que se dispuseram com seus respectivos partidos de participar. E a Educadora, mais uma vez, cumprindo a sua finalidade princípio de um único órgão de informação de televisão oficial da nossa cidade, jamais iria desfrutar de contribuir com o processo democrático da nossa cidade e do nosso país. Por isso, na próxima terça-feira, logo após o horário eleitoral da noite, nós estaremos apresentando o debate entre os candidatos da nossa cidade. Lembrando que nós estamos seguindo aqui todas as normas, né, da Justiça Eleitoral, tudo que é feito, tudo que é decidido é passado, né, a Justiça Eleitoral, para que seja aprovado, para que a gente faça dentro das normas de segurança, né, de afastamento aqui no nosso local. Se vocês verem o nosso estúdio, está sendo tudo preparado para que os candidatos tenham toda a segurança possível. Agradecer também aqui a nossa secretária de saúde, Luciana Nazar Arantes, né, que disponibilizou aqui no dia do debate, né, vai ter uma equipe aqui, né, na nossa emissora, para realizar os exames, os testes rápidos, em todas as pessoas que estiverem envolvidas no debate, tanto nós funcionários como os candidatos, né, os seus assessores, todos estarão passando por esse teste rápido, né, da Covid-19, para que a gente tenha todas as garantias de que esse momento único que a gente vai estar vivendo aqui, né, do debate, de reunião de pessoas num espaço pequeno, não comprometa a saúde de ninguém. Então, mais uma vez, a gente agradece aí a disponibilidade, né, da secretária de saúde, Luciana Nazar Arantes, que prontamente nos atendeu. Então, tudo vai ser feito com a mais perfeita segurança, para que as pessoas de casa tenham a chance, né, de ver quais são as propostas e que possam decidir o seu voto para votar aí com certeza, com confiança e com segurança, né, Paulo? Valéria, mais alguma coisa para acrescentar? Não, é só isso mesmo, é agradecer aí a companhia das pessoas hoje, né, acompanhando esse programa que, como você disse, um programa diferente, né, e acredito que teremos mais alguns ainda, na intenção realmente de ajudar as pessoas a decidirem o seu voto. É a nossa intenção, ajudar as pessoas a votarem corretamente, porque disso depende a vida da cidade. Obrigado, Valéria, aí por dividir comigo a bancada, as honras hoje da apresentação do programa. Foi muito bem. E eu, da minha parte, eu quero desejar a todos os nossos amigos, candidatos a prefeito, a vice-prefeito,
que realmente conduzam esse debate, que é uma oportunidade única e histórica da nossa cidade, dentro daquele clima de respeito, né, de solidariedade acima de tudo, para que realmente se prendam única e exclusivamente, pautando as suas atividades, as suas atuações aqui na próxima terça-feira, dentro dos trâmites naturais da política, mostrando seus planos, seus projetos de trabalho, e que as agressões gratuitas e pessoais fiquem à margem. Porque nós já atingimos um estágio em nosso país do processo democrático que nós não podemos mais engatinhar na democracia. Nós temos que elevar cada vez mais o nível da política brasileira. Tenham todos uma boa tarde, um bom final de semana e até na próxima terça-feira com o debate aqui da TV Educadora.